Pessoal. Oi, amiguinho. Ei, bom dia! Cadê a câmera ligada, amiguinho? Cadê você? Boa, tio! Bom dia! Bom dia! Bom dia, tio Luiz! Bom dia, meu amiguinho! Bom dia, Raul! Bom dia, meu amigo! Bom dia, Davi! Davi Bobbio. Bom dia, Ellen. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Ana Carolina. Bom dia. Bom dia, Davi Marassati. Bom dia, meu amigo. Bom dia, Arthur. Bom dia, Bom Arthur. dia, tio. Bom dia. E aí, Digão? E aí, tio, como é que você tá? Tudo bem, e você? Não. Melhor agora, tio. Dando aula para vocês, eu fico melhor. Disse sempre. Bom dia, Breno. Bom dia, amiguinho. Bom dia, meu amigo. A paz hoje. Ah, eu acordei fit hoje, tio. Comi bolinho fit. Eu tô todo, ó, natureba. Ah, hoje você tomou café, amiguinho? E hoje eu tomei. Hoje eu tô animado que eu tô de bucho forrado. Eu já tomei café. Então, Eu já hoje você tá tô. animado. Vou animar. Tio, só tem um problema, tio. Eu quero fazer a linha naturalzinha, né, tio? Comer só frutas, paradas assim, bolinho fit. Ô, tio, é difícil demais. É muito difícil, tio. Não dá. Nossa senhora. É difícil. Não dá, não tem, não dá, tio. Pessoal, minha internet tá travando ou tá suave? Tá tranquila? Tá tranquilo, tio. Belezinha. Enfim, eu vou. Agora eu vou ser todo naturalzinho. Comi só parada fit, pá. Mas o mistão, tio, o mistão é de lei, tá? O mistão ainda eu vou aí buscar o meu misto. Isso aí não tem como não. Eu e o Thiago. Cadê esse povo, gente? Senhor Diego, bom dia. Bom dia, tio. Bom dia. Tio, e o karatê, tio, tá treinando? Voltou a treinar karatê ou não tá dando mais? Vai voltar dia 6. Rapaz, minha internet está negociada. Cadê? Maria Luísa, bom dia. Bom dia, Digão. Bom dia, meu amigo. Pessoal, se der uma travada aí, vocês me avisam para eu poder dar um jeito aqui, hein? Pelo amor de Deus, pode travar essa aula, não. Deus me livre. Cadê? Bom dia, Leandro. Tio, lá embaixo é muito barulho, tio. Leandro, bom dia, meu amiguinho. Bom dia, tio. Leandro, tio, ei. Bom dia.
Bom dia, tio. Uai, tio, você tá negociado comigo, tio? Como assim? Quê? Tá negociado, tá bolado comigo, tio? Não, tô não, tio. Você viu meu videozinho de jiu-jiteiro bolado? Você viu, né? Eu vi, rapaz, representou muito bem a faixa branca. Isso mesmo, tio. Eu sou brabo, tio. Eu sou brabo. Eu sou brabo. Eu sou desse. Foi uma ótima representação dos faixas brancas que não sabem nem lutar, assim, eu achei que ficou muito bom. Ô, velho, eu conheço gente daquele jeito. Na hora que eu vi o áudio, eu falei, não, eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer. Ô, meu Deus. É melhor a internet lá, né, velho? É, eu acho que eu vou descer, tio. Eu vou ter que descer. Ou não, né? Não sei. Olha, amor, ele tá tão concentrado, velho. Tão focado, mano. Tão concentrado, tio. Ana, Carolina, tá tão concentrado. Focado. Nanda, Nanda. Você por aqui, Nanda. Bom dia. Bom dia, Ah, Gil. já vou ter que descer. Bom dia. Pessoal, calma aí. Eu vou descer rapidão, tá? Segura aí. Pessoal, fala pra mim. Não tá travando, não, né? Pelo amor de Deus, não está travando. Ou está travando? Não está travando. Pra mim, lá em cima dava melhor. E lá em cima tava melhor? Mas o que é Pra mim, sim. internet? Pode ser minha internet, mas pra mim tava melhor. Oh, meu Deus. Pessoal, fala aí pra mim. Tá melhor aqui embaixo ou lá em cima? Ana Clara, Gabriela, Murilo. O sinal aqui é maior, na verdade. Tio, pra mim tá tranquilo, do mesmo jeito. É, porque eu tenho medo de começar a travar lá em cima. Aí, Davi, você quer que eu fique aqui na garagem? Por quê, Davi? Você quer ver cachorro passando? Você quer ver? Meu vídeo tá travando um pouco, tio? Oh, meu Deus. Meu áudio tá suave, então melhor, tio. É, pelo menos as besteiras que eu faço, você consegue escutar. Ô, tio, tô com moral com você, hein, Davi? Rafaela, bom dia, Rafaela. Rafaela. Ei, bom dia. Bom dia, Isadora, bom dia. Bom dia. Isadora. Isadora, bom dia. Gabriela, bom dia, Gabriela. Bom dia. Ó, os carros, ó, as propagandas. Misericórdia. Meu Deus. Pessoal, olha só. Cadê? O Thiago tá entrando. Misericórdia. Isabela Juliato, é você, Isabela? Isabela, você tá aí, Isabela? Bom dia. Bom dia, Isabela. Cadê, princesinha? Eu não comprei minha coroa. Dei mole. Mas irei comprar. Um dia serei coroado. Eu nem sei onde ela tá, tio. Meu Deus, está descoroada. Hoje você está uma pessoa normal, então? Ah, então hoje, minha filha. Hoje estou Ei, normal. Isabela, uma pessoa normal, né? Comum, igual a gente. Está normal. Não é ainda mais a realeza. Não pertence à realeza mais. Sem coroa, não tem jeito. Tiago, bom dia, amiguinho. Bom dia, amiguinho. Bom dia, amiguinho. Nunca que eu vou esquecer do senhor, tio, é porque não deu para mudar ainda, mas na hora que abrir eu vou mudar
Então, ah, beleza, então. Então, tamo junto. De mão, não. Você, Breno, o moleque acorda cedo, de madrugada pra assistir aula, dorme cedo, né? Tudo sempre certinho em dia, na goma, né? Não, esquece não, tio. Nunca jamais. Cadê Júlia? Bom dia, Júlia. Eu? Bom dia, tio. Bom dia! Eu acho que já entrou todo mundo. Eu acho que já entrou todo mundo. Não, tá entrando ainda. Ana Paula tá entrando. Diego, Ana Clara, já falei, Nanda, Ana Carolina, Davi. Arthur, Maria Luísa, pode vir, Dona Janice. Lian. Deixa eu ver, Leandro, Júlia. Leandro, você tá aí, Leandro? Tio, fala um oi comigo. Pode ser pelo chatzinho ou pelo áudio, você que sabe. Só pra eu ver que você tá vivo, tio, aí do outro lado. Tá presente. Oi, bom dia, tio. Ana Paula, bom dia, Ana Paula. Bom dia. Bom dia, Ana Paula. Bom dia, bom dia, bom dia. Pessoal, uma excelente terça-feira pra todo mundo, tá? É, nós vamos falar um pouquinho hoje sobre métodos contraceptivos. Espera aí, Digão. Método contraceptivo? Pessoal, método contraceptivo. Quando eu falo em método contraceptivo, eu me refiro a quê? A formas de não se contrair, não se engravidar, tá? Em alguns casos, o método contraceptivo é bom por dois motivos. Um, ele vai auxiliar a pessoa a pessoa não engravidar, a mulher não engravidar, e ele previne contra algumas ISTs. Nós vamos mudar um pouquinho o termo a partir de algum... Mudou, na verdade. É, antigamente, se falava em DST, doenças sexualmente transmissíveis. Hoje se fala, pessoal, em infecções sexualmente transmissíveis, IST. Então, as atuais ISTs são aquelas antigas DSTs, chamadas de DSTs. Antigamente, eu falava em DST, doença sexualmente transmissível. Hoje eu falo em IST, infecções sexualmente transmissíveis. Belezinha? Alguns métodos, eles conseguem prevenir um IST. Digão, previne IST? Previne. Métodos que vocês conhecem, né, popularmente, como preservativo masculino, preservativo feminino, são formas de prevenção da gravidez, né, de não se engravidar, e também se previne doenças sexualmente transmissíveis. Belezinha? Existem, pessoal, várias formas de não se engravidar. Mas, Digão, que formas são essas? Pessoal, eu vou encontrar aí métodos que são hormonais, métodos que são de barreira, métodos que são cirúrgicos, métodos que são comportamentais, métodos que são de implantação de alguma coisa, para poder não haver a concepção, não haver fecundação, na verdade. Tá bom? Então, todo método contraceptivo, ele vem para nos ajudar no planejamento familiar. Peraí, como assim no planejamento familiar? Pessoal, é para evitar você ter muito filho, por exemplo. Então, vai que a pessoa casa e não está preparada para ter filho e acaba tendo 2, 3, 4, 5, 10, 20 filhos. Pessoal, pelo amor de Deus, a pessoa não está preparada para ter esse monte de filho. Então, ela consegue se programar, ela vai conseguir se planejar para ter filho num dado momento da vida dela. Tá? Então, todo método contraceptivo é para que eu consiga fazer um planejamento familiar. Né? Eu consiga me programar. Oh, meu Deus. É, pessoal, aqui embaixo a internet é melhor, mas o barulho é maior. É triste. Qualquer coisa eu subo de novo. Então, ó. Quando eu falei método contraceptivo, é para evitar a concepção, evitar a fecundação que a pessoa engravide, que a mulher engravide, por exemplo. Ok? Nós vamos estudar, pessoal, agora no capítulo 12 do livro 3, esses métodos que podem ser de barreira, que a gente conhece, camisinha, por exemplo, é um método de barreira. Então, método de barreira são métodos que eu vou evitar a concepção. Eu vou ter métodos que são hormonais, né? Aquela pílula do dia seguinte, aquela pílula anticoncepcional, é um método, pessoal, hormonal. Eu vou ter métodos que são cirúrgicos, a laqueadura, a vasectomia, métodos de implante, métodos que são comportamentais, todos indicados para evitar a concepção. Lembrando que alguns deles, eles evitam, além da concepção, também a contração de ISTs, de doenças ou de infecções sexualmente transmissíveis.
belezinha? Luiz falou que carro do ovo, tio. E pior que aqui tem carro do ovo. Sabe que no Interlagos, além de carro do ovo, tem bicicleta de som. Não, tem, não passa carro de som aí na casa de vocês, aí na rua? Onde é que passa carro de som aí? Passa carro de som? Ou não passa carro de som aí? Como assim, gente? Passa ou não passa carro de som na rua de vocês? Gente, fala comigo, me responde. Passa carro de som na casa de vocês, não? Pelo amor de Deus. Na minha não passa, não. Ah, como assim? Você mora onde, Ana Clara? Nos Três Barros. Não passa nem... É que eu moro no fim do mundo, tio. Hein? Não passa nem um carrinho do ovo gritando, olha o ovo, né? Nada? Não. Gente... Tio, eu acho que é porque não passa caminhão aqui. Não passa nada assim, porque é residencial, aí não pode passar. Hein, gente, eu vou mudar pra aí, então. Porque olha que tranquilidade. Gente, tô passado, velho. Não passa um carrinho... Tio. Tranquilidade mais ou menos. Tem uma escola construída na frente da minha casa. Mais ah, ou você menos. Mora perto da cooperativa? Não, mas depois ainda. Mas mesmo assim, velho, aqui em Interlagos é carro do ovo, carro do galinha, carro do biscoito. Aqui na frente tem uma fábrica de biscoito. Em frente à minha casa tem uma fábrica de biscoito mesmo. E eles fabricam biscoito, vendem biscoito e fazem propaganda do biscoito. Tem dia que é insuportável. E além de ter carro de som, tem bicicleta de som aqui no bairro. É uma bicicletinha com uma caixa de som pendurada atrás, na frente. Uma, né? Duas, né? E passa aí gritando. Ovo, biscoito, galinha. Liança mora perto do Oriundi, tio, aí não tem nada aí perto. Na moral. Aí é longe, tio. Velho, meu... Então, hein? Eu moro aqui perto também. Agora que me dei conta, vocês que moram no Três Barra, realmente é muito tranquilo aí. À noite não deve ter nada, né? É, literalmente nada, porque na frente da minha casa só tem mato. Velho, que massa! Nossa senhora! Que legal, velho! Arthur mora na BR. Tio, você mora no meio da BR, Arthur Marim? Pessoal, Arthur Marim mora na BR, tadinho. Tio, você mora onde aí na BR? Você mora na BR do meio ou nas laterais? Você mora onde, tio? Tio, Arthur, ei, Arthur, você mora na BR, tio, no meio da BR, sério? Tô com dó de você. Fala, Luiz. Pode falar, tio. Sim, sim, te aguardo. Pessoal, deixando um pouco a moradia de lado, a Maria Luiza tá entrando agora. Pessoal, deixando um pouquinho a moradia de lado, vamos pensar o seguinte. Voltando aos métodos contraceptivos, né? Eu vou encontrar um método de barreira. Quando eu falo de barreira, pessoal, barreira dá ideia de quê? Fala aí pra mim. Quando eu falo a palavrinha barreira, barreira dá ideia de quê? A palavra barreira. Pessoal, barreira. O que, que significa barreira? Barreira. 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 Pessoal, barreira. O que, que é barreira? Proteção. Isso. Assim, tio Arthur. Proteção, pessoal. Essa barreira vai dar ideia de proteção, de bloqueio, na verdade. Então, assim, quando eu penso em método de barreira, né? É o método de proteção, de bloqueio. E note que, nesse caso, todo bloqueio vai ser feito por um agente físico, tá? Então, o método de barreira muito conhecido hoje em nossa sociedade é o preservativo masculino, né? A camisinha masculina. Digão, é o método de barreira, pessoal? Claro que é barreira. Lógico que é barreira. Porque ela bloqueia a passagem de gametas masculinos, tá? Lembrando que, nesse caso, pessoal, do preservativo masculino e também do feminino, ele vai ter a função de bloquear a passagem de espermatozoide até chegar lá na região uterina, por exemplo. Não existe só camisinha masculina. Também tem camisinha masculina, feminina, tá? Então, nós encontramos, se você for no NAPS, lá no centro da cidade, em postinhos de saúde, você encontra camisinha feminina e camisinha masculina. Se você for numa farmácia, pessoal, é mais comum você encontrar camisinha masculina, né? Porque ela acaba sendo assim, mais prática, menor, para colocar é muito mais fácil. Agora, a camisinha feminina, ela acaba sendo um pouco maior em relação à masculina, né? Teve um coleguinha que colocou assim, que não é camisinha, é uma sacola. Mas aqui, no caso da camisinha feminina, realmente ela é um pouco grande mesmo, tá? Ela vai lembrar uma sacolinha, né? Porque ela vai ser encaixada no canal vaginal da mulher,
Então, quando ela é feminina, a mulher vai encaixar no canal vaginal. Tem uma forma de fazer esse encaixe. Na masculina, é mais simples, né? Você encaixa na região peniana para poder iniciar o ato sexual. Mas, assim, qualquer forma de camisinha, qualquer, ela é barreira, ela é bloqueio. Mas, digamos, bloqueio de quê? Ela bloqueia a passagem do espermatozoide, tanto a masculina como a feminina, tá? Então, quando há ejaculação por parte do homem, o espermatozoide fica preso na camisinha, no látex, tá? Lembrando que o Thiago até falou aqui que, né, ela parece uma sacolinha, né? A gente vai ver, pessoal, que ela estica muito, não estica a camisinha? O pessoal faz bolinha, aquelas bolas enormes, e ela estica bastante. Mas, digamos, por que ela estica bastante? Esse esticamento, essa elasticidade, é para que ela seja resistente, ela não se parta durante o ato sexual, por exemplo. Pessoal, se ela não tiver essa elasticidade toda, né, para colocar, ela vai ser desconfortável, e durante o ato sexual ela pode romper, ela pode rasgar, tá? Então, assim, para evitar o seu rompimento, claro que pode romper, pode acontecer dela rasgar, mas para evitar o rompimento, ela vai ter essa elasticidade toda, para ela ser resistente, na verdade, tá? Ah, sim. A das meninas, Thiago, ela é muito grande mesmo, tá? Então, se você for olhar uma camisinha feminina, ela tem um tamanhozinho. A masculina, ela vai ser um pouquinho maior, tá? Se você olhar na página 23 do livro de vocês, tem um exemplo de camisinha, pessoal, masculina e de camisinha feminina. Então, Lian, na verdade, o que que acontece? Preservativo masculino, ele tem tamanhos, tá? Então, se encontram tamanhos diferentes, porque... o corpo do homem, né? Nem todo homem tem o mesmo tamanho de pênis, o mesmo tamanho de corpo, a mesma coisa. Então, você tem camisinhas que são mais curtas, são menores, e aquelas que têm um calibre maior. Então, se o cara compra uma camisinha com calibre menor do que ele pode usar, né? Um calibre pequeno, vai causar desconforto nele. Por que desconforto nele? Porque vai ficar apertado, né? Ou, de repente, ele compra uma muito folgada, vai ficar solto também, vai causar um certo desconforto. Então, você encontra vários tamanhos, alguns tamanhos de camisinha, né, de calibre. Na rede pública é padronizado. Então, quando você vai num postinho, por exemplo, né, vai num NAPS, vai num hospital, numa região pública assim, você encontra um tamanho único de camisinha, que é um tamanho mediano, né, para bem popular no nosso país, é um tamanho médio. Mas se você for em algumas farmácias, não são todas que vendem vários tamanhos, mas em algumas farmácias você encontra mais de um tamanho de preservativo, né? Para não causar um desconforto em algumas pessoas, em alguns homens. No caso da mulher, eu não sei te dizer se causa desconforto a camisinha masculina, tá? A feminina, é uma questão de hábito, tá? É uma questão de hábito. A feminina, ela tem que ser colocada dentro do canal vaginal. Então, pode ser que algumas mulheres fiquem desconfortáveis com essa forma de camisinha, tá? Tanto é que, igual, por uma questão de praticidade, tá? De transportar, de colocar, de fazer uso, se usa mais a masculina. Você vai ver que é difícil você encontrar alguém carregando camisinha feminina. É bem difícil. Acontece. Tem pessoas que preferem usar. Mas, assim, muito mais normal é o preservativo masculino. É o mais comum mesmo. Feito de látex. Os dois são feitos de látex. O masculino, pessoal, além do látex, tem um anelzinho de silicone. O feminino, ele vai ter dois anéis de silicone, tá? Um no fundinho e outro maior em cima, né? Para facilitar o encaixe lá no canal vaginal, tá bom? Lembrando, terminou a relação sexual, terminou o ato sexual, eu vou ter que tirar esse preservativozinho, né? Na pontinha dele, no final dele, fica acumulado o sêmen, o espermatozoide, né? O líquido seminal que foi ejaculado, aí se amarra e joga no lixo, por exemplo, tá bom? E aí você tira com cuidado, né? Para não sujar, para não causar certo transtorno durante a retirada dele. Belezinha? Tio, aqui em casa, é uma roça. Tem galinha, tem pato, tem cachorro, tem tudo. Tranquilo, pessoal? Então, para quem nunca viu, eu posso até trazer na próxima aula uma camisinha masculina e uma feminina, tá? O livro de vocês traz, pessoal, na página 23, a foto de uma masculina e de uma feminina. Tá? Vocês vão ver que ela é coloridinha, masculina, pessoal. Tem de cores, mas aí assim, não é que ela tem que ser colorida, não. Tá? Tanto é que na rede pública ela é transparentezinha, ela é branquinha, é normalzinha. Se colore para uma questão comercial. Então, quando você vê com cor, uma coisa e outra, é feito dessa forma para uma questão comercial. Belezinha?
Outra coisa, pessoal, que é usada como bloqueio é o chamado diafragma. Peraí, Digão. Diafragma. Pessoal, diafragma vai lembrar um tampão. Se você for olhar na página 24, tem um exemplo de diafragma aí. O diafragma, pessoal, ele vai lembrar um tampãozinho. Ele vai ser côncavo, meio redondinho do lado. Ele é encaixado, pessoal, no fundo do canal vaginal. Então, a mulher vai colocar, vai introduzir isso aí, né, usando os dois dedinhos, no canal vaginal dela, esse tampãozinho. Ele vai ser posicionado de forma que ele fique lá, né, antes da entrada do útero, para impedir a passagem de espermatozoide durante o ato sexual. Então, lembra que a pessoa coloca, né, e afunda isso lá no canalzinho vaginal. E é um tampãozinho colocado na entrada do útero, antes da entrada do útero, na verdade. Então, antes da entrada do útero, ele vai ser posicionado nessa região, tá? O chamado diafragma. É um material, pessoal, que tem uma área elástica, uma área, pessoal, com silicone, um anel com silicone para ter flexibilidade, para encaixar no canal vaginal. Tem um probleminha. A camisinha, ela cobre todo o pênis do cara, né? Ou quando é uma camisinha feminina, ela cobre todo o canal vaginal. Então, a camisinha, ela cobre toda a região peniana ou todo o canal vaginal. O diafragma, não. Ele só tampa, né, a entrada do útero, né? Ele fica lá no fundinho, próximo à entrada do útero, só. Então, nesse caso, os órgãos sexuais ficam em contato durante o ato sexual, tá? Se eu pensar assim, tá, Digão, entre diafragma e camisinha, quem é que protege contra a gravidez e contra uma IST? Pessoal, claro que é a camisinha, a masculina e a feminina, tá bom? Vou fazer assim, tá, tio? A camisinha feminina e a masculina, eles acabam protegendo contra a gravidez e uma IST. O diafragma, não. Ele vai conseguir inibir a concepção, a gravidez, né? Não vai ter mais fecundação, porque bloqueia a passagem do espermatozoide, mas não há aí dentro, pessoal, essa questão de se proteger contra uma IST. Você vai perceber que o governo federal, ele faz muita propaganda na televisão, em cartaz, sobre camisinha, né? Na época de carnaval, na época de verão, por exemplo, né? esses períodos que são festivos, ele vai dar um incentivo maior para o uso de preservativo. Por que que o governo brasileiro incentiva o uso de preservativo nesse período, né? No carnaval, por exemplo? Por quê? Fala para mim, pessoal, por que que ele incentiva logo usar preservativo no carnaval? Pessoal, travou, pessoal. Por que que o governo brasileiro prefere incentivar o uso de preservativo e não de diafragma, por exemplo? Por quê? Vai ter festa. Tio, vai ter... porque tem muita gente, vai ter festa. E tá, que vai ter festa. O que que vai ter? E daí? O que tem? Vai ter festa, tio. Tem festa. Tiago, Breno, vocês são mais coisa. Por quê, tio? Pra prevenir esta. Por que que o governo federal incentiva o uso de preservativo? Claro que se pensa, tio, também na questão de gravidez, mas principalmente na questão de IST. Oi, pode falar, tio. Você tá lagadão, tio. Oi? Eu tô lagadão? Lagadão. Por quê, tio? Ué, travou agora que voltou. Pergunta de novo. Perdão. Não, é porque que o governo federal ele incentiva o uso só de camisinha e não de diafragma. Pra prevenir as ISTs? ISTs. O foco é a prevenção. Claro que também não quer que ninguém engravide fora de hora, né? Por questão de controle de natalidade, mas principalmente a questão de IST. Pessoal, essa semana, né, eu dou aula na rede pública e na rede particular, e essa semana eu estava conversando com uma ex-aluna minha, ela está com 16, 17 anos, não sei, e nós estávamos conversando, né, lá pelo WhatsApp, ela contando a vida dela, falando o que que aconteceu. Ela, né, durante essas festas clandestinas que tem, ela acabou engravidando, ela foi em várias festas clandestinas
ela acabou engravidando e ela tá com 16 e 17 anos. Ela tá assim, ela ficou desesperada, né? Porque engravidou e ela reconheceu que foi bobeira dela, foi, né? Foi uma baita mancada. Por quê? Porque não só porque ela engravidou, ela podia ter contraído uma IST, por exemplo. Então, nesse caso, veio uma gravidez, né? Uma gravidez não planejada. Ela é bem novinha ainda. Mas poderia ter sido um IST, por exemplo. Poderia ter contraído uma HIV. Ela poderia ter contraído um condiloma combinado, um herpes genital, uma sífilis, né? Por quê? Porque ela teve relação sexual sem uma proteção, sem um método de barreira, né? Então, como ela não usou método de barreira, nada, ela acabou engravidando, não se deu conta, né? Não estava usando nada, nem hormonal, nem método nenhum, ela acabou ficando grávida. Claro que o filho não é uma coisa ruim, né? Só que ela é muito novinha, mas ela poderia ter contraído um IST. Davi, IST significa infecção sexualmente transmissível. Antigamente era DST. Hoje é IST. Ô, Gabi, tudo bem, tá, Gabi? Se puder entrar depois, beleza. Se não, vou terça-feira e até a próxima aula, tá bom? Tio, seu dedo vai cair, Arthur. Seu dedo vai cair, tio. Vai. Vai cair. Isso mesmo, Julinha, para prevenir a IST e a gravidez. Perfeito. Então, pessoal, lembra que o uso de preservativo ele é primordial, não só para planejamento familiar, mas também para evitar o contágio por uma IST. Isso é muito importante lembrar, pessoal. Alguns falam assim, ah, mas camisinha é desconfortável, camisinha é ruim. É uma questão de hábito e é uma necessidade, tá? Então, usar camisinha, usar preservativo é uma questão de hábito. Então, quem não está habituado, um adulto que não está habituado, ele tem que se habituar a usar, ele precisa se habituar a usar e fazer uso, tá? Então, tem que fazer uso. Ah, não, digamos, mas se quem é casado? Pessoal, quem é casado, não, pelo amor de Deus. Mas eu me refiro assim, a pessoas que saem num carnaval, né? Que aproveitam demais a festa, exageram, né? Pessoal que, né? Que vive a vida como... E vive a vida bem aí, sei lá, que, né, extrapola, sei lá. Pessoal, dá uma olhadinha para mim na página 24, por favor. Pessoal, página 24. Tem uma propaganda do governo federal. Eu até cobrei isso, pessoal, vou cobrar numa atividade, num portfólio para casa. Eu coloquei isso, eu vou colocar, não sei, não tô bem lembrado, não. Mas ou eu coloquei ou eu vou colocar. Vai aparecer para vocês. Por favor, pega o livrinho de vocês. É porque o meu WhatsApp, a minha coisa está lá embaixo. Ah, tá sim. Davi, copiar o quê, Davi? Lian, no carnaval, Lian, o povo tá doido, Lian. No carnaval... Ninguém de ninguém, tipo, povo desbesta. E você fala assim agora, tá, tio? Quando fica mais adolescentezinho, acaba usando. O povo é doido. Pode ser, Davi, sem problema, tá? Pessoal, vou lá pra mim. Por favor, senhor. Senhor Lian. Por favor, senhor Lian. Lê o enunciado pra mim até a número 1. Por favor, tio. Nunca te pedi nada na vida. O enunciado? É, Lian, Deus te ouça, tio, mas eu acho difícil, tá, Lian? Acho difícil. Você tem que acreditar em mim. Tá, tio. Eu vou acreditar, Lian, sabe por quê? Não sei, mas você parece, você passa a ideia de ser uma pessoa bem certinha. Eu sou uma pessoa bem certinha. Só uma observação, tio. Você sabia que isso é uma questão cultural? Não é, é uma questão que em alguns países acontece de um jeito, em outros de outro. É cultural essa questão. Sabia dessa, não. Cara. É cultural. Em algumas culturas, por exemplo, Lian, as pessoas elas acabam tendo contato sexual muito mais cedo, né? Porque você tem uma outra religião, tem uma outra cultura, então elas acabam tendo contato sexual muito mais cedo do que na nossa cultura, por exemplo. Tá?
é cultural. Mesmo no Brasil, por exemplo, alguns subgrupos, você encontra em algumas regiões, em alguns bairros, em algumas famílias, em alguns guetos, pessoas que têm relação sexual mais tarde, outras muito mais cedo, né? Até eu fico chocado às vezes, mas é uma questão cultural, bem cultural mesmo. Enfim, tio, lê a minha questão, o enunciado com a número 1 aí, por favor. Tranquilo. Observe o cartaz a seguir vinculado pelo governo durante o carnaval de 2018. Agora reflita sobre as seguintes questões. Que métodos contraceptivos é possível identificar na campanha? Só, fácil. Olhando para a campanha do governo federal, eu consigo identificar o que aí dentro? Que métodos contraceptivos? Pessoal, o governo está fazendo propaganda de quê? Preservativo. Isso, preservativos. Só masculino? Hã? Não. Pessoal, só masculino? Não. Feminino e masculino. Pessoal, lembra que tem os dois. Ah, digão, as camisinhas femininas é muito grande, parece uma sacola. Pessoal, mesmo assim, é uma necessidade. Ou o masculino ou o feminino, tá? E usa a questão de hábito, se habitua a usar. E é uma necessidade, tem que usar mesmo, tá? Pessoal, alguma dificuldade em entender? Tio, eu vou tentar, se não der, eu vou continuar na próxima aula. Tranquilinho? Então, pessoal, na questão número 1, o governo federal está fazendo propaganda de preservativo masculino e feminino, tá? Lembra que tem os dois, camisinha dos dois tipos. O masculino e o feminino. Belezinha? Gente, aqui em casa, olha só a animação que é. Por causa de um ovo, tá? Por causa de um ovo. Elas botam o ovo e elas querem que todo mundo saiba. Que eu acho desnecessário, né? A cloaca é delas, então elas têm que se virar. Mas tudo bem. Pessoal, a campanha é dirigida ao público de um sexo específico? É só para homem? É só para mulher? Para quem é a campanha do governo federal? Para todo mundo. Para todo mundo, pessoal. Não é só o homem responsável, não é só a mulher responsável. Ah, digamos, mas mulher carregar preservativo é feio, pessoal, que é feio, não. Isso é preservar a vida, né? É se planejar, na verdade. Então, não é feio portar a camisinha. Quem já está em atividade sexual, claro, tá, pessoal? Então, quem já está em atividade sexual, não é feio, né? Ir para uma festa dessa levando camisinha. Mas para mulher é feio, para homem é feio. Não. Feio é fazer um trem desse sem se prevenir. Aí sim. Porque né, fica grave antes do tempo, né? Não se planeja. Pega um IST, que é muito, pode ser muito, muito grave. É complicado. Então, eu vou colocar aqui, pessoal, igual vocês falaram, que é para todo mundo. Vou colocar aqui que não, não é para uma pessoa, um grupo específico. Cadê? Não. Pois a campanha retrata homens. Retrata tanto homens quanto mulheres fantasiados de preservativos. Pessoal, a ideia é que todos se preocupem em usar preservativos. Pessoal, olha só, muito importante, igual eu falei com o Liam, muita coisa é cultural, tá bom? Muita coisa é cultural. O que às vezes para nós é uma coisa assim, minha Nossa Senhora, para outros já não é, tá bom? A cultura humana ela é muito diversa e lembrando que nós temos que tentar preservar sempre aqui dentro a vida e, claro, seguir os nossos padrões culturais quando possível, né? Vamos tentar sempre fazer o que é mais certinho, ok? Então, quem já se encontra em atividade sexual, usar, pessoal, portar um preservativo não é feio,
é importante. Ou foi para a festa aí, que né, vai, que faz e acontece, é importante, tanto homem como mulheres, se prevenir. Já pensou, a pessoa vai para o carnaval, volta para o carnaval com uma IST, que de repente vai ser facilmente curável, pode ser que ela deixe sequelas, pode ser que a pessoa carregue pela vida toda essa IST, né, acabe mudando a vida dela de forma drástica, de repente logo no momento. Então, muita coisa pode acontecer. Para poder evitar esses contratempos, bora usar um preservativo que se encontra em atividade sexual. Tá bom? Pessoal, por que o governo faz esse tipo de campanha em épocas festivas? Por que logo no carnaval? Hã? Oi. Então, Lian, dependendo da IST, Lian, o que acontece? A criança, ela acaba não contraindo de imediato a IST, mas durante o parto pode. Então, por exemplo, mães aidéticas, elas podem ter filhos sem o vírus. Mas, durante o parto, que envolve muito sangue, a criança acaba contraindo o HIV, às vezes a sífilis, né? Durante um parto normal, por exemplo, a criança ela pode contrair sífilis na região ocular, ela pode contrair alguma doença dessa durante o parto. Aí é complicado, tá bom? Bem complicadinho mesmo. Por isso que em alguns momentos, né, mulheres que se encontram, que são soropositivas, né, tem lá o vírus HIV, o médico lhe prima por uma cesariana, porque durante uma cesariana se tem um controle maior da questão do contato sanguíneo entre a mãe e a criança. Lembra que o sangue da mãe não se mistura com o sangue da criança. Você tem uma barreira física entre os dois sangues. Mas durante o parto, pode ser que a criança ela contraia. E dependendo da infecção, eu posso ter cegueira posteriormente. A criança ela pode nascer e acabar contraindo o HIV logo nos primeiros momentos de vida. Ela pode ter alguma lesão a nível neural, né, se contrai uma IST que migre para o sistema nervoso central, então tudo é possível. Tudo é muito possível, tá? É bem complicadinho. Davi, cesariana não é melhor. Nesse caso, é porque não tem jeito, tá, Davi? Porque não tem jeito, tio. Então, não tem jeito, não tem jeito. Pessoal, as questões 3 e 4, eu vou fazer com vocês na próxima aula. Nós temos aula agora na quinta-feira, se eu não me engano. Então, na quinta, eu vou encerrar com vocês esse primeiro conteúdo, tá? E vou passar para os métodos naturais, os comportamentais. Pode falar, Luiz. Luiz, a questão 4, quando o governo fala assim, vamos combinar, significa que tanto homens como mulheres precisam ter consciência de usar preservativo, tá? Esse vamos combinar é para que todo mundo use. Tá? Não é uma responsabilidade só do homem ou só da mulher, dos dois. E não é feio uma mulher numa festa como essa, se ela tá com essa intenção de, se rolar sexo, rolou. É importante se ela está aberta a isso, é que ela porte, que ela carregue preservativo. E não faça sexo sem essa prevenção. Tá? Vai saber o que ela encontra no carnaval, Deus me livre. Tá bom? Então, esse vamos combinar para que todo mundo tenha a mesma consciência de usar preservativo. Não é só homem, não é só mulher, mas é todo mundo. Ok? Pessoal, muito obrigado pela aula de hoje. Eu vou esperar vocês na próxima aula. Tenha uma boa terça, uma boa quarta e até quinta-feira. Tá joia? Pessoal, tchauzinho e até quinta. Tchau, pô! Valeu, Vigão. Valeu, pessoal. Tchauzinho, hein? Tchau. Tchau, amiguinho. Tchau, amiguinho. Tchauzinho. Lian, rapidão, tio, deixa eu até...